Estacionamento Dragão. Comodidade, confiança e segurança. Rua Major Belo Lisboa, 98, no centro de Itajubá. O trânsito e você. Oferecimento. Eletel, rede de franquia, a sua melhor imagem. Olá, muito bom dia a você que está nos assistindo aí ao vivo pelo Facebook da TV Itajubá. Esse é o programa O Trânsito e Você, uma realização da Autoescola Minas Gerais, onde o seu sonho se torna realidade. Eu sou Alan Bastos e no programa de hoje nós vamos falar sobre uma grande polêmica que tem tomado conta dos meios, das redes sociais aí, principalmente relativo às pessoas que estão adquirindo, estão comprando, estão utilizando as motos elétricas, né? Existe uma grande polêmica, precisa ou não precisa de habilitação, tem necessidade de ter alguma habilitação, não tem necessidade, menores de idade podem utilizar, pessoas de qualquer situação podem utilizar, mesmo não tendo habilitação. Então nós vamos falar hoje sobre o que as pessoas acham, o que as pessoas pensam e o que diz o Código de Trânsito Brasileiro sobre este tipo de veículo. Se é necessário ou se não é necessário ter habilitação. É uma grande polêmica. Algumas pessoas estão dizendo que precisa, outras pessoas estão dizendo que não precisa, os vendedores estão dizendo que não precisam, outras pessoas estão utilizando e acreditando não precisar. E o que de fato a legislação de trânsito brasileira fala sobre esta situação? Nós temos que levar em conta o que diz o Código de Trânsito Brasileiro. O Código de Trânsito Brasileiro, ele é bem claro sobre as categorias de habilitação. E ele fala sobre veículos que se enquadram na categoria ACC, que são veículos automotores ou elétricos de até 50 cilindradas, né? No caso de um veículo automotor e um veículo elétrico de até 4 kW de potência. Então, para a pessoa, por exemplo, conduzir um veículo, uma popular cinquentinha, existe uma polêmica que as pessoas dizem, é necessário ter habilitação, não é necessário. O Código de Trânsito Brasileiro diz que sim, para você conduzir uma cinquentinha, que é movida aí a gasolina, por exemplo, você precisa ter habilitação no mínimo categoria A ou AACC, para que você possa conduzir esse veículo que é enquadrado na categoria ciclomotor. Até 50 cilindradas é enquadrado na ACC. Então, se tiver 10 cilindradas, 20 cilindradas, 15 cilindradas, 40 cilindradas, 45 cilindradas, 49 cilindradas, você precisa de ACC, que o processo é basicamente o mesmo para se tirar categoria A ou categoria B, ou processo simultâneo de categoria AB. Então, essa polêmica é uma polêmica que já está, vamos dizer assim, resolvida. Por quê? Porque o Código de Trânsito Brasileiro, ele já estabeleceu que até 50 cilindradas as pessoas têm que ter habilitação ACC no mínimo. Quem não quiser ter a ACC, quem quiser ter uma outra categoria que permite também conduzir esse tipo de veículo, precisa ter a categoria A. Quem tem categoria A pode conduzir os veículos lá que se enquadram na ACC e daí por diante duas ou três rodas que eles necessitam desta habilitação. A grande polêmica nos dias de hoje, né, com essa venda de motos elétricas, a grande polêmica hoje é necessário ter habilitação? Eu preciso ter habilitação porque eu não estou conduzindo uma cinquentinha, eu estou conduzindo um veículo elétrico. E a grande polêmica para as pessoas hoje é isso, porque estão vendendo este veículo e muitos estão afirmando que não é necessário ter habilitação para conduzir a moto elétrica pelo fato de ser elétrica.
Mas o Código de Trânsito Brasileiro, ele é bem claro e estabelece se você necessita ou não ter habilitação para esse tipo de veículo. O que nós temos, é o que eu vou mostrar para vocês, é a resolução 842 do CONTRAN. Essa resolução é de abril de 2021. Então, se você tiver dúvida, você pode pesquisar aí no Google, você pode entrar no site do próprio CONTRAN, Conselho Nacional de Trânsito, e pesquisar pela resolução de número 842, de 8 de abril de 2021. Essa resolução, ela trata do quê? Ela estabelece a equiparação dos veículos cicloelétricos aos ciclomotores. Então, esta resolução, ela fez uma equiparação entre os ciclomotores e os cicloelétricos. E eu vou ler para vocês o trecho aqui do parágrafo do artigo número 1, né, que trata a resolução 842 do CONTRAN. O que que essa resolução trata? O que que ela diz? Veja bem, ela altera a resolução 315 de 8 de maio de 2019 e estabelece a equiparação dos veículos cicloelétricos aos ciclomotores, os equipamentos obrigatórios para condução nas vias públicas, para que o usuário possa se adequar àquilo que exige o Código de Trânsito Brasileiro. Passam a vigorar, artigo 2, né? Passam a vigorar com as seguintes alterações. Então, o que foi alterado? Para efeito desta resolução, olha a definição que a legislação, a resolução do CONTRAN, que deve ser obedecida e é uma norma que deve ser seguida e foi estabelecida pelo Conselho Nacional de Trânsito, que é o órgão máximo normativo. Ele cria e estabelece normas relativas ao trânsito para o nosso país. Para os efeitos dessa resolução, ciclomotor é todo veículo de duas ou três rodas, provido de motor de combustão interna, cujo a cilindrada não exceda 50 centímetros cúbicos. Ou seja, ele determina, ele estabelece que, primeiro, ciclomotor é todo veículo de duas ou três rodas com um motor que de combustão interna que não exceda a 50 cilindradas cúbicas, né? 50 centímetros cúbicos. 50 cilindradas, 50 a cinquentinha aí, que é conhecida popularmente. E é equivalente também, né? Ou um motor de propulsão elétrica com potência máxima de 4 kW e cuja velocidade máxima na fabricação não exceda 50 km por hora. O que nós devemos entender? Foi equiparado, foi colocado em condições de igualdade. O ciclomotor que tem um motor de combustão interna de até 50 centímetros cúbicos e os ciclos elétricos, ou chamados aí veículos movidos a energia elétrica, né? Ele é chamado de ciclo, pode ter duas ou três rodas, que tenha 4 kW de potência e que na fabricação esteja lá, que ele não exceda a 50 km por hora. Então, o que que essa resolução 842 do CONTRAN fez? Ela equiparou aqueles que são motor a combustão interna e os que são veículos que utilizam energia elétrica. Equiparou os dois e os dois são considerados agora ciclomotor. Para todos os efeitos, a moto elétrica, até 4 kW de potência, ela é considerada ciclomotor. Se esta resolução equiparou e tornou o ciclo elétrico equiparado ao ciclomotor,
o ciclo elétrico tem que se adequar nas mesmas condições do ciclo motor. Precisa ter registro de documento, precisa ter o CRLV, né, que é o documento anual, precisa estar emplacado. E o condutor precisa ter habilitação. Então, é uma discussão que as pessoas têm muitas vezes discutindo sem o conhecimento da causa da legislação que está em vigor. Essa resolução é de 8 de abril de 2021 e muita gente não tem conhecimento, mas ela equiparou. Então, o ciclo elétrico é um ciclo motor agora. E se é um ciclo motor, a pessoa precisa ter, no mínimo, ACC. Para ter ACC, né, a autorização para conduzir ciclomotores, a pessoa necessita 18 anos ou mais, fazer os exames médicos, psicotécnico, fazer o curso teórico, prova teórica e as aulas e o exame prático, aí pode ser feito num ciclomotor. Porém, exclui-se a possibilidade da pessoa não habilitada conduzir um ciclo elétrico, porque o ciclo elétrico está enquadrado na... equiparado na categoria ciclomotor, para o qual o Código de Trânsito Brasileiro determina que deve haver, a pessoa tem que possuir a habilitação. O parágrafo 1º aqui do artigo 1 diz que inclui-se na definição de ciclomotor também a bicicleta dotada originalmente de motor elétrico, bem como aquela que tiver este dispositivo motriz agregado posteriormente à sua estrutura. A partir de hoje, a TV Itajubá traz para você, cidadão itajubense, um espaço onde poderá expressar a sua voz. O quadro Cidadão Alerta vai colocar na tela da TV a sua reclamação, opinião ou sugestão de melhoria para o seu bairro e qualquer outro serviço público da cidade de Itajubá. Basta enviar o seu recado para o nosso WhatsApp, que está aparecendo aqui na sua tela, e nós vamos até você. TV Itajubá, a TV que pega no seu celular. Bar e Pizzaria do Peixe, na Praça do Batalhão, ao lado do quartel. Bar e Pizzaria do Peixe, qualidade, variedade, atendimento delivery com rapidez e eficiência. Anote aí, 992196820, Bar e Pizzaria do Peixe. Vai viajar? Antes de colocar seu carro na estrada, não deixe de fazer uma revisão no Centro Automotivo Júlio Graxinha. Injeção eletrônica, troca de óleo, pneus, suspensão, freio, alinhamento, balanceamento e muito mais. Seu carro aos cuidados dos melhores profissionais. Centro Automotivo Júlio Graxinha, em Itajubá. Rua Belarmino de Menezes, 204, bairro São Vicente. WhatsApp 997346290. Centro Automotivo Júlio Graxinha. A Max Festas ampliou, agora com mais uma loja para melhor atender. Agora também no centro de Itajubá, na Rua Major Belo Lisboa, 39. Com tudo que você precisa para que sua festa ou inauguração de loja seja um grande sucesso. Max Festas, tudo em descartáveis, painéis, velas, bexigas e muito mais. Pensou em festas? Fale com quem entende do assunto. WhatsApp 99901-3617. Agora com duas lojas em Itajubá. O que é isso? Uma bicicleta que tem um motor elétrico, tá? Ou pode ser um motor agregado posteriormente a ela depois. Também está incluído nesta definição de ciclomotor. O que é essa bicicleta com um motor? É aquela bicicleta que, embora tenha pedais, ela tem um motor. E quando a pessoa liga ela e acelera, a pessoa não precisa fazer força. Somente o ato dela acelerar, o motor vai girar as rodas e essa bicicleta vai andar. Embora ela tenha pedal, o condutor, ali, o usuário, não precisa fazer força, porque a força vem do motor, seja ele elétrico, seja motor de combustão. Essas bicicletas que você não precisa fazer força, o motor é quem faz a força, também está enquadrado no ciclomotor. Se está enquadrado no ciclomotor, também
precisa de habilitação, tá? Agora, o que se excetua, né? O que se excetua nesta resolução 842 são as bicicletas originalmente dotadas com motor elétrico auxiliar. Ou seja, é aquela bicicleta elétrica que ela tem um motor auxiliar que apenas diminui a força que a pessoa faz nos pedais. Esta modalidade está permitida. Não é ciclomotor. Por quê? Porque ele é um veículo de propulsão humana. Ela tem um motor auxiliar que simplesmente vai diminuir a força realizada nos pedais. Porém, quem vai fazer o movimento, quem vai fazer a força para que a bicicleta se movimente é o condutor. Então ela não se enquadra no ciclomotor. É uma bicicleta. Os demais que eu falei, a bicicleta que tem motor, que você acelera e ela anda, conduz a pessoa sem ela ter que fazer força, está equiparado ao ciclomotor. Moto elétrica de até 4 kW é ciclomotor. Passou disso, já é uma moto elétrica que exige-se categoria A. Cinquentinha, até 50 cilindradas aí, de motor a combustão, também enquadra-se no ciclomotor. Passou de 50 cilindradas, já é necessário ter categoria A. Então, tudo isso que eu estou falando com vocês, você pode consultar mais uma vez, eu vou mostrar a vocês, na resolução 842, de 8 de abril de 2021, que estabeleceu essas alterações, fez essas equiparações. Então, pode sanar a dúvida de qualquer um. Então, você agora já sabe que se você possui um veículo nessas condições que foi falado, você precisa de categoria A. No mínimo ACC ou categoria A. No outro programa nós vamos continuar falando sobre esse tema aí que tem sido tão polêmico. Nós vamos ficando por aqui com o nosso programa O Trânsito e Você, e semana que vem retornaremos com outros temas relacionados ao trânsito no nosso país. Esse programa é uma realização da Autoescola Minas Gerais, onde o seu sonho se torna realidade, e TV Itajubá, a TV que pega no seu celular. Um grande abraço e até a próxima. O restaurante Paladar tem aquela deliciosa comida caseira, preparada com muito carinho. Além de uma grande variedade de carnes disponíveis todos os dias, com o atendimento que você merece. Self-service sem balança, prato feito e marmitex em vários tamanhos. Atendendo de segunda a sábado, a partir das 10h30, com entrega grátis para o centro da cidade. É só ligar 3622-1399 ou WhatsApp 98847-7362. Rua Major Belo Lisboa, 121, no centro de Itajubá. Oficina e Autopeças BJ. Tudo que o seu caminhão precisa em um só lugar. Peças, acessórios, serviços de mecânica, elétrica, funilaria e pintura, posto, mola, mangueiras, hidráulicas, alinhamento e balanceamento para caminhões a laser, desempenho de eixo, para-brisa e vidros em geral, serviço de scanner e guincho 24 horas. Avenida Poços de Caldas, número 80, telefone 3623-1400. Baixe agora o aplicativo da TV Itajubá no seu celular. Nele, você poderá assistir na íntegra todos os programas da TV Itajubá. A TV de alcance mundial. O estacionamento Leão Parque agora também é Lava Jato Box 23. Seu carro nas mãos dos melhores profissionais do ramo. Estacionamento Leão Parque Lava Jato Box 23. Lavagem simples, completa com motor, polimento, cristalização e higienização. Estacionamento Leão Parque Lava Jato Box 23. Próximo à Igreja Matriz. WhatsApp 98462-3069. Atendendo de segunda a sábado, das 8 da manhã às 18 horas. E aos sábados até o meio-dia.